Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos com um jogo novo. Trata-se de Frostpunk 2. Demorou, mas chegou, né? Eu recebi o jogo aí um pouco atrasado, né? Canal pequeno, né? Vocês sabem como é que funciona, né? Mas tudo bem, recebi o jogo, joguei um pouco aqui em off e vou ser bem sincero com vocês, tá? No final desse vídeo aqui, eu vou dar a minha opinião sincera sobre o jogo até onde eu joguei, né? Mas antes disso, vou apresentar para vocês aqui o básico, o início aqui, o prólogo do modo história, certo? Então, sem mais delonga, né? Sem mais falatório, vamos, bora jogar, né? O modo prólogo, ele consiste aqui no prólogo, né? Em vários capítulos, né? E você, a primeira vez que você joga, você é meio que obrigado a passar pelo prólogo. Tem o outro modo, que é o modo sem fim aqui, né? Que seria um modo aleatório, né? Digamos assim. Mas eu nem joguei. Tá, nem joguei. Talvez seja mais interessante, mas vamos pro modo história. Prólogo, como de costume, encontraram uma máquina velha, né? Já, até o jogo mesmo se zoa, né? Quando a onda glacial chegar, terão de sobreviver. Então, aí aqui você escolhe a dificuldade, ó. Prólogo, os andarilhos. Em 1887, o mundo congelou até a morte. A civilização ruiu. O fracassado Império Britânico construiu geradores para dar suporte às cidades de evacuados, que se tornariam as últimas na Terra, seja no aperto em volta de um gerador ou sob o castigo incessante da Terra Gélida, a provação moldou os sobreviventes. 30 anos depois, se tornaram pessoas completamente diferentes. Essa introduçãozinha aqui é sobre o Frostpunk 1, né? E agora, o Frostpunk 2 é 30 anos depois. Né? Aqui embaixo tem as opções de dificuldade, vamos na oficial aqui, que é a básica, né? Para também não ser a fácil. E vamos... Bora. Aqui tem o modo de sobrevivência, né, que seria o hardcore. Vambora. Can you hear us? Captain! Do you hear us? A generation ago, we fled the crumbling British Empire as the world froze around us. I held New London together, united, we survived 30 years of whiteouts. O que, que eu entendi dessa cutscene aí que apareceu no início? Pelo que eu entendi, aquele velho na cadeira de roda, éramos nós no Frostpunk 1, né? Pelo que eu entendi, tá? Posso estar completamente errado, é claro. E aí 30 anos se passaram e o velho morreu, né? Tanto é que no final ali mostra o rosto dele congelado ali, acredito que seja ele morto. Então o que acontece? Agora tem um vácuo de poder, né? E alguém tem que assumir isso aí. Aí no caso somos nós de novo, mas, né, personificado em outra pessoa. Os andarilhos, prólogo. Muitos de nós vagam pelo deserto gélido há anos. Muitos não se lembram do mundo antes do grande gelo. Agora, com outra onda glacial se aproximando, chegamos mais uma vez no velho maquinário. Novamente, dependeremos de sua fornalha para nos aquecermos durante a tempestade.
No passado, sempre garantíamos que havia suprimentos suficientes para a próxima onda, mas nosso número aumentou ao longo dos anos. Prover para todos fica cada dia mais difícil. Precisamos sobreviver. Vamos lá. Então aqui seria o tutorialzinho básico aí do jogo, né? A apresentação. Olha aí. O jogo tá bonito, tá? O jogo tá bem bonito, graficamente tá bonito. Vamos lá, uma coisa que me incomodou um pouco no jogo, tá? O jogo, ele tá muito denso de uma maneira ruim, certo? Adensaram o jogo de uma maneira ruim. Então, o que acontece? Agora você não trata mais de 100 centenas de pessoas, né? Que chegava às milhares, se eu não me engano, né? No outro, mas agora você já começa com milhares de pessoas. Então, apesar de ainda ter aquela pessoalidade, né? De as pessoas terem nome, das pessoas falarem e tal, tudo mais, a câmera ficou mais distante. Então, você ainda consegue ver ali uma movimentação ali, mas a movimentação agora é mais distante. No capítulo 1 dá pra ver melhor. Aqui não dá pra ver tanta coisa assim. Mas eu não gostei muito disso, tá? Porque o jogo ficou com muita mecânica. E aparentemente só foram jogando coisa. Falou, olha, não, e se a gente fizer isso, e se a gente fizer isso, e se a gente fizer isso. E parece que foram colocando todas as ideias que foram entrando. Então, tem muita informação no jogo. Tem muita informação no jogo, muita mecânica, muita coisa pra ser feita, entendeu? E você fica meio que perdido no início. Não que isso seja algo totalmente ruim, mas eu acho que não foi feito de uma maneira muito boa, na minha opinião. Tá? Mas aqui é só o prólogo é mais tranquilo. Lute contra o frio. Bem-vindo ao prólogo. Aqui você aprenderá o básico da construção e dos controles. Você vai precisar desses conhecimentos na cidade maior, que seria o capítulo 1. O couraçado antigo continua hospedado sobre camadas de neve. Mas os vagões dispersos ainda têm recursos. Primeiro, temos que quebrar o gelo para alcançar um dos vagões de petróleo e construir um distrito extrativista para usá-lo. Assim, podemos ativar a fornalha do couraçado para nos aquecer. Reacenderemos a fornalha. Ok. Então vamos lá. Deixa eu dar aquela pausa aqui. Né? Aqui na parte superior esquerda, aqui, ó, a velocidade do jogo, a semana em que estamos e o dia em que estamos. Então, a cada 7 dias é uma semana. Aqui é o couraçado antigo, que é o nome do capítulo que a gente tá jogando, né? Aqui é a população, certo? Assim que a população cresce de forma significativa, a cidade prepara um senso comum. Isso aqui não importa muito aqui no prólogo, tá? A maioria dessas coisas aqui não importa muito aqui no prólogo, não. Aqui é a nossa mão de obra, né? Que é 65% da população. Então, conforme a população cresce, a mão de obra cresce. Aqui são as sucatas, que elas são geradas de maneira passiva no jogo, tá? Então, atualmente, a nossa contribuição é mais 21 por semana. Então, quanto maior a população, maior a renda passiva de sucatas. Acho que depois... É que depois muda também, tá? A sucata que vai no capítulo 1 muda. Pré-fabricados, nossa renda atual é 0 por semana, porque tem que ser extraído. Aqui é o aquecimento. Isso aqui é o que determina se você está produzindo calor o suficiente ou não, né? Então, a demanda atual é 20 e não atendido 20. Então, isso quer dizer que está faltando 20 de calor para dar conta, certo? Se eu apertar o botão direito, ele muda a descrição das coisas aqui, ó. Ele está falando ali, ó. Aquecimento insuficiente. Fornece o calor de que a cidade e o povo precisam para existir. A falta de aquecimento aumenta o frio. Quedas de temperatura aumentam a demanda por aquecimento. O gerador transforma combustíveis tais como carvão em aquecimento. Considere melhorá-lo para utilizar outras formas e aumentar o carvão. No prólogo aqui só tem uma forma só. Aqui é o petróleo, né, que é o que a gente queima aqui no início aqui, ó. Uma fonte de combustível eficiente e moderna. Pode ser queimado para fornecer aquecimento. Para aumentar a produção de petróleo, construa distritos extrativistas, realize pesquisas e mapeie a terra gélida. Tá? Só no próximo capítulo pesquisa. Aqui é o nosso abrigo, então isso quer dizer que nós temos abrigo para 10 pessoas e falta 35, certo? Então, né, bem autoexplicativo aí, ó. Espaço de habitação disponível para seus cidadãos. A falta de espaço aumenta o frio. Construa habitações que forneçam abrigo ou promulgue leis para garantir cidadãos tenham onde morar. Alimento, atualmente suficiente. A demanda é 60, precisa de escolher 60. E aqui no final aqui, materiais ausentes. O que são os materiais? Aí clica com o botão direito, ó. Recursos processados usados na indústria e na manutenção. Sem eles, as intempéries deteriorariam nossas estruturas, o que aumenta a insalubridade.
para aumentar a produção de materiais, extraia da floresta congelada os jazidas de ferro, mapeie a terra gélida ou promulgue leis. Tá? Aqui os materiais aqui são locais bem específicos aqui no início aqui do jogo. Aqui seria o tutorial, né? Que você aperta o T e pode ler a qualquer momento. Aqui é aquela barrinha da temperatura, né? Então, conforme os dias vão passando, você vai conseguindo ver aonde a temperatura vai mudar, certo? Então, tá chegando aí uma fria, né? Uma estação fria que vai diminuir a temperatura, acho que em menos 10. Então, de menos 20 vai para menos 30, tá? Aqui na parte esquerda aqui mostra a quantidade de semanas, né? E a missão principal. Então, nós temos duas missões. Quebrar o gelo até um vagão de petróleo e construir um distrito extrativista. E a segunda missão, ligue a fornalha nos destroços do coraçado para fornecer aquecimento. Aqui na parte inferior, aqui, ó, seriam as castas, digamos assim. São os tipos diferentes de população que tem. Tá? Aqui, no prólogo, só tem os andarilhos. Então, você pode interagir com as populações. Tá? Então, se eu clicar aqui nos andarilhos aqui, ó. Faz anos que estamos vagando por este mundo frio e inóspito, que o caminho preto nos guie, que caminhemos até a terra prometida, tá? Então é como se fosse uma religião, tá? Então, mas só que quando entrar na outra, no capítulo 1, vão aparecer mais aqui, tá? Então é como se fosse castas, tá? Então dentro de uma mesma sociedade tem subdivisões de pessoas que seguem ritos diferentes. Aí você clica aqui, ó, e tem um relacionamento. Os andarilhos vão racionar... Racionamento. São as especificidades de cada um, tá? Então, se eu clicar aqui, ó, vai aumentar a fome, mas a demanda por alimento, por cabeça, né, é reduzida, certo? Aí aqui, ó, tem os favores, ó, tomar sucata. Os que não estão trabalhando devem doar a sucata que guardam. Aí é mais 165 de sucata. Só que a relação piora. Isso aqui é para dar um boost, tá? Porque com sucata você consegue fazer mais construções. E aqui, confiança, ó, devolver sucata. Então, relação melhora significativamente com os andarilhos, tá? Então, tem várias dessas opções aqui entre as civilizações que vão aparecer aqui embaixo aqui. Então, tem 3 mil andarilhos aqui no prólogo. E, finalmente, aqui na parte inferior direita aqui, nós temos a parte de construção, né? Que é dividida aqui em 3 pontos aqui, ó. Então, apertando a tecla B... São as construções básicas, ó, distrito residencial. Cada um produz mais 15 de abrigo, ou seja, para fazer a demanda atual, a gente precisa de 3, né? Porque aí são 15, 15, aí vai faltar 5 ainda, então eu preciso de 3 abrigos. O distrito alimentar, aí ali em cima está o quanto de material usa, o quanto de mão de obra que usa, a demanda por aquecimento e a demanda por materiais. Se faltar materiais, começa a ter problema de insalubridade, né? O que é insalubridade? É os locais não terem manutenção suficiente e começa a causar acidentes, as pessoas começam a ficar doentes e assim por diante. E produção, produz 45 de alimento e 80 de alimento. Eu não sei por que divide em dois, até agora ainda não descobri isso, tá? Mas cultiva alimento em solo fértil e o prepara para o consumo. E o distrito extrativista, demanda 20 de aquecimento também, demanda 20 de materiais, produz por semana 20 de pré-fabricado, 150 materiais e 60 de petróleo. Ou seja, o distrito extrativista, ele produz os 3 básicos, né? Que é o aquecimento, materiais e pré-fabricados. Só que para fazer ele também tem que construir. Então você construir o distrito extrativista primeiro, já vai garantir para você alguns recursos básicos necessários, certo? Aí segundo aqui, nós temos as centrais, que aqui no começo aqui só tem a central de estoque, né? Que é para alimentar 15... alimentar não. A armazenar 15 mil de comida, certo? Proximidade, reduz a demanda por mão de obra nos distritos alimentares adjacentes. Ou seja, quanto mais distrito alimentar você colocar junto, menor vai ser a mão de obra. Como é que isso funciona? Depois eu vou falar melhor para vocês. Tem um sistema de área no jogo, tá? Então, conforme você vai construindo, dependendo do lugar onde você constrói, você tem alguns bônus. Né? E a função dele é armazenar alimento para o futuro. E por último, nós temos a nova ferramenta, aí, o grande diferencial aí do Frostpunk 2, né? Que é o quebra-gelo. Esse cara aqui é o cara que permite que você avance no seu mapa. Tá? Se você não utilizar o quebra-gelo, você não consegue construir, porque você tem que tirar essa camada de gelo duro para poder utilizar o solo que está abaixo. Tá? Então, olha lá, ó. Ele usa 300 de mão de obra só quando está sendo utilizado, tá? Se eu não me engano, depois a mão de obra volta, depois que ele termina o serviço, porque as pessoas têm que ir lá e têm que trabalhar, depois retorna. Usa 30 de sucata,
Olha lá, equipe os trabalhadores com equipamentos pesados que quebram o gelo e preparam o terreno para a expansão do acampamento. Certo? Então, estas são as mecânicas básicas aí do Frostpunk 2. E como é que funciona, Marcelo? Então, primeiramente, né, o jogo tá pedindo pra gente ali duas coisas. Construir um distrito extrativista no vagão de petróleo. Onde tá esse vagão de petróleo? Aqui nas teclas 1, 2 e 3, você consegue mudar as velocidades. Tá vendo ali, ó? Velocidade 1, velocidade 2, velocidade 3. Só que depois, na tecla 4, ele te dá uma visão de aquecimento e combustíveis. Só que ao mesmo tempo ele já mostra pra vocês onde é que estão os recursos, tá? Na tecla 5, ele mostra pra gente os materiais, que é a mesma coisa que a 4 aqui faz, só que a 5 não mostra o aquecimento. Tá vendo? Esse aqui tá mostrando que é o menos 20 aqui, tá faltando 20 de aquecimento. Esse aqui tá demonstrando, porque já tem gente esperando aqui, né? Então, aqui ó, materiais é no 5, aí no 6, alimento, tá? Esses painéis vão mudando conforme as construções que você tem. Aí o 7, mão de obra. O 8, efeitos de proximidade de distrito, que mostra as áreas, né, de atuação. E o Alt, a economia básica. Segurar o Alt mostra, acho que, se eu não me engano, tudo de uma vez. Tá? Olha lá, mantenha o Alt esquerdo, né, no conselho, na árvore de ideias, e nos eventos narrativos para visualizar o estado da sua economia. Tá? Mas, basicamente, os mais importantes para a gente aqui é o 4 e o 5. A princípio, tá? O 4, principalmente pelo aquecimento. Então, ele tá mostrando pra gente aqui que nós temos aqui reservas de petróleo. Tem um vagão de petróleo aqui, tem um vagão de petróleo aqui e um vagão de petróleo aqui. Qual que é o mais perto? O mais perto é esse aqui. Então, eu preciso chegar até lá. Pra chegar até lá, a tecla de atalho pro quebra-gelo é o X, certo? E a partir daqui, ó, tá vendo? Toda essa área aqui em volta onde o gelo já tá derretido, a gente pode simplesmente descer. Então o quebra-gelo, tá vendo? Ó, ele tem 8 slots disponíveis pra quebrar o gelo de uma vez. Então você tem que finalizar tudo, tá? Então é 1, 2, 3, aí vamos pro próximo aqui, ó. 4, 5, 6, 7 e ainda sobrou um slot. Esse outro slot eu vou trazer pra cá já pra área aqui dos materiais, ó. Pra cá. Aí ele mostra que é a setinha pra finalizar a construção. Pimba. Vamos soltar a pausa e aí o quebra-gelo vai começar o trabalho dele. Eu posso usar mais de um quebra-gelo ao mesmo tempo, Marcelo? Pode, tá? Mas você só pode utilizar nas áreas onde é possível quebrar. Então o nosso próximo objetivo vai ser ir atrás de comida, tá? Aqui a mais próxima pode ser tanto por aqui por cima dessa ponte e chegar aqui em cima nessas duas fontes de comida, quanto essa aqui que tá um pouco mais longe, mas vamos por essas duas aqui em cima aqui, ó. Então vamos primeiro para esse lado porque tem mais petróleo aqui, ó. Então uma, duas, três, quatro... 5, 6, 7, 8. Ainda fiquei do ladinho do petróleo ali, ó. E ok, aí vou gastar mais 300 de mão de obra. Então já gastei 600, ó. Empregados, tá vendo lá em cima na mão de obra? Total de 1.350. Empregados, 600. Né? O meu geral, o totalzão mesmo, é 1.950. Só que eu já gastei 600. Certo? E ele tá fazendo ali, ó. Aí o tempo que vai girando aqui, ele tá quebrando o gelo. Ó o maquinário aí, ó. Ó o tamanho do negócio quebrando as coisas. Vamos acelerar um pouquinho, aí vocês vão ver a mão de obra voltando ali em cima, ó. 1.350, ó, 1.650, então os quebra-gelo voltaram, tá? Porém, né, a sucata não volta. E aí, com o vagão liberado, o que, que nós podemos fazer? Eu posso simplesmente clicar aqui, ó, ou apertar a tecla B e distrito extrativista. Eu vou gastar 150 de mão de obra, essa mão de obra não volta, porque vai construir, 70 de pé fabricado e 50 de sucata. Então, nós vamos colocar um aqui. Ó, ele tá falando que tem que selecionar pelo menos 3 áreas. Então a gente começa pela área onde extrai, certo? E depois a gente ainda coloca mais áreas, tá? Pra finalizar. Ele precisa de um espaço pra construir, certo? Pera aí, deixa eu ver se eu fiz certo. Porque aqui, ó, tá vendo? Vai faltar área pra esse aqui construir, ó. Então eu vou vir pra cima. Então, que aí sobra área aqui pra poder construir. Então vamos construir esse aqui. Um distrito extrativista. E já vamos construir mais um. Tecla B, extrativista, aqui, ó. 1, 2, 3. Será que eles não teria área suficiente pra construir? Tá vendo porque o quebra-gelo é importante? Aqui. Vamos continuar quebrando o gelo agora pro lado de cá, ó. 1, 2. Aí esse daqui também vai usar 3 áreas, então a gente consegue usar esse espaço aqui, ó. E aí eu consigo extrair materiais. E aí vamos abrir esta área aqui em cima agora. Apesar que aqui eu não posso mais, é porque eu já selecionei pra abrir aqui, né? Então vamos já abrir pra cima aqui, ó. Assim. Isso. Pronto. Aí eu vou liberar aqui a área de materiais. Então eu tô construindo já duas extrações.
Terminou ali em cima a parte da comida? Terminou. Então vamos quebrar o gelo aqui no petróleo agora. Quebra o gelo aqui no petróleo. E já vamos em direção a essa outra comida aqui também, ó. Já que veio pra cá, né? E puxar pra esse lado aqui. Pronto. Quebra gelo trabalhando. Vamos acelerar até terminar as construções. Pra terminar as missões, né? Ok, o quebra gelo terminou ali. E terminou as duas extrações. Então agora eu tô extraindo. Se eu clicar aqui, vocês vão ver diversas informações. Deixa eu pausar o jogo, ó. Tá vendo? Distrito extrativista, requisito 150 de mão de obra. Esse não volta, a não ser que eu destrua, certo? Quanto de petróleo tem disponível aqui? Na atual conjuntura, dura 119 semanas. Esse petróleo que tá aqui. Produção total de petróleo, 60. Demanda total, 20 de calor e 20 de materiais, né? Que atualmente está em menos 40, os meus materiais ali, certo? E aqui eu posso controlar a quantidade de pessoas, certo? Que estão trabalhando, o que muda a produção e muda a mão de obra, né? É proporcional, certo? Eu posso declarar também aqui turnos de emergência, aumenta a eficiência, certo? Só que a confiança cai. Padrãozão, nada mudou. Beleza? E o outro vai estar o mesmo esquema. Aí apareceu já a primeira missão aqui. O primeiro... Não é missão, esse quadrado aqui é... É um aviso só. Petróleo. Nosso povo vibra ao ver o líquido escuro e espesso correr nos tubos. A carcaça velha... A carcaça da velha máquina é um testamento às dificuldades da nossa jornada. Acima de tudo, é nosso abrigo em meio à tormenta. Graças a ela, superamos muitas ondas glaciais e assim seguiremos. Temos petróleo. Podemos ligar a fornalha. Selecione o naufrágio do Drenu, que é o navio que está parado ali. Para acessar o controle da fornalha, uma vez ligada a fornalha do Drenu, converterá automaticamente o petróleo em calor. Entendido. Ok, então o que isso significa? Vocês estão vendo ali a minha exigência de calor? Atualmente a demanda está em 60. Já não é mais 20, mas eu tenho 120 de petróleo. Olha o que vai acontecer quando eu clicar aqui no distrito, clicar no gerador, certo? E ligar o gerador. Pimba. Consumiu o petróleo e agora tem disponível, tá vendo? 60, então eu posso usar mais 60 de calor. Forneça infraestrutura básica, fornalha acesa. Já temos petróleo suficiente para suprir a demanda atual. Mas, enquanto nosso povo não tiver abrigo, o frio vai ser uma ameaça. Habitações garantem proteção contra o frio, se estiverem próximas umas das outras, ou da fornalha. Contudo, vamos precisar de partes pré-fabricadas para a construção. Já trouxemos algumas. Quanto ao resto, vamos ter que extrair das carroças destruídas. O que são essas peças pré-fabricadas? É tipo o aço e a madeira do Frostpunk 1. Certo? Então, primeira missão já foi feita. Agora, a segunda missão é, ó, quebre o gelo até um vagão de construção no Distrito Extrativista para gerar pré-fabricados. Eu já fiz isso, né? Então, vamos soltar a pausa aqui. Eu já fiz isso. Então, eu posso colocar o Distrito Extrativista aqui, ó. Certo? E puxar ele pra cá também, sem problema. Ok. Olha aí, tô construindo agora isso aqui, que é essa demanda. Segundo, construa dois distritos residenciais. E aí é onde você começa agora a gerenciar a sua população. Como é que funciona o distrito residencial? Ele funciona em áreas. Se vocês observarem, vocês vão ver que tem um foguinho aqui, ó. Tá vendo? Tem um foguinho. O que que isso é? Isso é mais 20 de aquecimento pra cada um desses foguinhos. Aqui atrás tem mais, ó. Então, o que eu posso fazer? Eu posso colocar... eu posso abrir um pouco mais aqui, ó. A minha área aqui com o quebra-gelo, ó. Pra ir expandindo e eu conseguir aproveitar cada vez mais o calor. Vou usar o quebra-gelo aqui. Vamos acelerar. Certo? Ó, tem uma missão opcional ali. Coloque os distritos residenciais próximos uns dos outros ou da fornalha para reduzir a demanda por aquecimento. É exatamente isso que a gente vai fazer agora, tá? Aí eu venho aqui de novo, distrito residencial. Olha lá, tá vendo? Tem um foguinho aqui, ó. Se tiver mais distrito um ao lado do outro, na adjacência, são dois foguinhos. Então, para suprir a demanda de mais 20 de aquecimento ali, eu tenho que colocar pelo menos 3, tá? Então, se eu fizer isso aqui, ó, 1, 2, 3, eu já tenho bônus, tá? Então, agora eu posso construir em qualquer outro lugar a cidade, tá? Então, se eu abrir assim agora, 3... Essa área aqui, ela vai ficar com bônus também, porque ela vai ficar com adjacências, tá? Então, vou colocar aqui para construir, ó. Pimba. E vamos meter o quebra-gelo para abrir mais essa área aqui, ó.
Na verdade, eu preciso de 2 distritos residenciais, né? Eu vou precisar de 3. Vamos colocar mais um aqui. Aqui que tá faltando? Faltando sucata. Ok. Deixa eu terminar aqui. Acelera. Olha aí, terminou mais um extrativista. E esse aqui tá me gerando pré-fabricados, ó. Mais 20 por semana. A sucata, ela vai subindo de maneira passiva, ó. Então, mais 21 por semana. Então, conforme o tempo vai passando, vai melhorando. Essa tela... Ah, esqueci de falar. Essa parte aqui de baixo aqui, ó, são os... Como é que eu posso dizer assim? Os debuffs que você tem, né? Então, aqui, nessa parte aqui, ó, é a fome, que conforme vai piorando a situação, vai fazendo essa fumacinha preta em volta aqui, ó. Tá? Então, a nossa situação atual, ó, é de frio extremo, porque tem calor, mas as pessoas não estão abrigadas, tá? Por isso que tá mostrando. E o que que isso causa? Faz com que a doença também aumente. Olha lá, aumento extremo. Então, as pessoas estão ficando doentes pelo frio e a fome... Também tá batendo porque a gente não tá nenhuma extração, não tem nenhuma extração de comida por enquanto. E a insalubridade por enquanto tá controlada porque nós temos materiais guardados, né? Mas tá consumindo. Deixa eu ver aqui se consigo ver. Na verdade não tem não. Mas se eu demorar muito para começar a ter materiais, vai começar a ter problemas com manutenção. Então vamos acelerar até construir a primeira cidade, olha aí. Primeira cidade já diminuiu e o frio também vai diminuir. Então vamos para a segunda cidade. Deixa eu ver se eu tenho material. Agora eu tenho. Então... se eu colocar aqui, ó, tá avisando que se eu começar por aqui, não vou ter célula suficiente pra terminar o distrito, porque tem 1, 2, 3, 4 só. Deixa eu ver aqui. Ó, tá vendo? Então tem que abrir mais um pouco aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos abrir aqui, mais um pouquinho. Aí, agora eu consigo, ó. Vem aqui, distrito residencial, agora é possível, ó. Tá vendo, ó? Se você chegar perto desses distritos, é que eu não sei se é só no prólogo aqui. Aqui, ó, tá vendo? Isso aqui que eu tava falando pra vocês, ó. Tá vendo? Tem 2 foguinhos aqui de uma vez, ó. Olha lá, ó. Tem 2 foguinhos aqui de uma vez, ó. 1, 2, 3. E aí os outros eu posso pôr em qualquer lugar pra continuar expandindo, porque o bônus eu já peguei, ó. Aqui, vamos expandir pra cá, certo? Quanto mais eu expando depois que eu consigo o bônus, é melhor porque eu tenho uma adjacência do próximo bônus. Tá? Então a outra cidade eu vou fazer aqui nessa parte de cima aqui, ó. Eu não sei porque aqui não apareceu 2 foguinhos. Eu acho que eu sei por quê. É porque aqui eu tô pegando o foguinho do gerador, tá? E o foguinho da cidade adjacente. Eu acho que não gera o mesmo bônus... Pra um... É isso mesmo, acho que é isso. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Certo? Aí todo mundo vai estar abrigado e o frio vai diminuir. Vamos acelerar. Acelera, acelera que o povo tá com frio, Marcelo. Ok. Já morreu gente, já. Obtém acesso ao alimento. Providenciamos calor e abrigo para nosso povo. Agora temos que voltar a atenção para a onda glacial iminente. Primeiro, temos que coletar pequenos lotes congelados do solo fértil para o plantio. Em seguida, armazená-los em depósitos de fácil acesso. E em regime de urgência para evitar inanição. Inanição é fome, tá, gente? Entendo. Maldita geladura. Vou perder meus dedos. Então morreu uma galera já. Aí diminui minha mão de obra. Né? Morreu 30 pessoas. Quebre o gelo até chegar no solo fértil. Já fiz. Construa um distrito alimentar sobre o solo fértil. Então, tecla B. Distrito alimentar. Está aqui. Olha. Marcelo, precisa ser perto? Então, não precisa. Porque a demanda de calor no jogo é a distância. Tá? Então, eu só preciso ter o disponível para poder suprir a demanda atual de calor. Tá? A minha demanda atual de calor é 120. A minha demanda. E a minha produção... É 130. Tá sobrando 60? Peraí, eu tenho 60 no distrito extrativista. No distrito residencial, 40. As demandas ali embaixo, né? 60, 40 mais 100. Que são os que usam, né? Então, o distrito extrativista residencial e destroço do coraçado tá dando um total de 120. E a minha produção é 120. Tá sobrando 60 por quê de petróleo? Ah, tá. A fornalha tá consumindo 60 do 120 de petróleo que eu tenho. Pra produzir... Ah, é porque ela é mais eficiente, é petróleo, né? Acho que o carvão é mais fraco, eu acho, tá? Eu joguei pouco o capítulo 1, mas entra o carvão no capítulo 1. Mas beleza, vamos focar aqui.
Tô construindo, ó, o frio já deu uma diminuída, mas a doença e a fome estão aumentando. Então vamos pegar aqui o quebra-gelo e vamos continuar indo atrás de comida. Então tem mais comida pra cá. Certo? E vamos em direção a esses materiais aqui, ó, certo? E tem mais material pra cá. Assim. E dá pra gente ir pra mais? Dá pra fazer mais um quebra-gelo ainda. Ali eu liberei, eu não liberei aqui embaixo ainda, né? Vamos em direção a essa comida aqui, ó. Pera aí, acho que eu não tenho... Por que ele não tá deixando eu sair pra cá com o quebra-gelo? Ah, tá, não tá disponível. O quebra-gelo que tá fazendo esse lugar aqui não terminou ainda. Enquanto ele não terminar, eu não ganho acesso pro lado de cá. Ó, terminou. Prepare-se para a onda glacial. Asseguramos nossa sobrevivência imediata. Agora temos que estocar o máximo de alimento antes da onda glacial nos isole nos abrigos. Para tal, a produção alimentar precisa exceder a demanda atual. Temos que nos preparar. Ok? E aí vai aparecer a missão. Não estamos estocando alimento. Estoque alimento suficiente para sobreviver à onda glacial. E onde que estoca alimento, Marcelo? Então, aqui embaixo, aqui, ó, nas centrais, tem lá a central de estoque. Lembra? Então eu posso construir a central de estoque em qualquer lugar aqui, ó. Então se eu construir ela adjacente uma à outra, eu diminuo a demanda de mão de obra. Tá? Então eu construo a primeira aqui, certo? E a segunda eu construo aqui, ó. E aí com isso eu consigo armazenar, eu já tenho um espaço para armazenar 10 mil, né, de comida. Olha lá, estocagem, ó, 10 mil. E aí com mais dois desse aqui são mais 30 mil de estocagem, que dá 40 mil de comida. E agora é só começar a produção de comida verdadeira, que no caso é aqui, mas eu não tenho sucata. Tem que acelerar o jogo e esperar a sucata vir, né? A cada 7 dias eu ganho 20 e poucos, ó, apareceu uma missão. Não é missão, quando é esse triângulo é a galera avisando alguma coisa, né? Derramando areia nas mãos. Talvez não consigamos... Eu não vou ler essa parte aqui, tá? Talvez não consigamos encher os estoques de alimento sem medidas excepcionais. Cogite pedir que os andalizos façam racionamento ou institua turnos de emergência nos distritos alimentares. Isso é opcional, tá? Ele vai aparecer aqui, ó. Opcional, institua os andarilhos a fazer um racionamento. Aí vai diminuir a confiança dos caras. Se eu clicar aqui, ó, a fome vai ter um aumento significativo, mas a demanda por alimento vai diminuir, tá? Não farei porque é opcional. E aqui, ó, institua turnos de emergência. Eu tenho que clicar aqui e tenho que clicar aqui, ó. Vai aumentar a eficiência de produção de comida, tá? Também não farei porque é opcional. Nosso objetivo aqui é conseguir 40k de comida. E apareceu mais uma missãozinha aqui, ó. Uma escuridão, enterrando os mortos. Temos ritos fúnebres para nossos recém-finados. Segundo a tradição, levamos os mortos aos postos de petróleo com cuidado, mergulhamos os cadáveres na densa escuridão, o combustível nos aquece na vida e nos preserva no ocaso. Mas a morte também mina a confiança em nossos líderes. Sem confiança, não há futuro. Confiança em relação cai todas as vezes que as pessoas morrem. Entendido. E aí tem uma referência aí ao Waterworld, né? Que as pessoas, quando morriam, jogavam elas naquele... Aquele poço verde, né? Ó, já tá acabando aqui, ó. Só tem mais 6 semanas disponíveis aqui de pré-fabricados. Então, o ideal é a gente ter mais extração de pré-fabricados aqui, ó. Então, mais um distrito extrativista aqui. E acelera o jogo, que eu preciso de mais quebra-gelo. Eu tenho população? Tenho. Eu preciso chegar até isso aqui. E depois ir em direção a mais comida aqui, ó. Ok. Eu já peguei comida ali embaixo, mas eu não posso construir ainda, ó. Distrito alimentar. Vamos acelerar aqui. Aí, ó. Distrito alimentar. Dá pra pegar aqui agora, ó. 3. Ok. E preciso de mais um distrito alimentar. Vamos acelerar até ter o material. Ó, mais uma missãozinha ali, ó. Vamos ver o que que é. Algumas pessoas estão prontas para se sacrificar para diminuir a demanda por alimento. É outra missão. Acho que é para enviar as pessoas embora, mas vai aparecer de novo ainda. Essa daí. Ó, terminou ali, mais um distrito extrativista. E esse aqui já tá quase acabando. Vou acelerar. Ó, acabou. Quando acaba, você pode simplesmente desconstruir. Tá, ele tá mostrando ali o tanto de coisa que vai voltar. Vai voltar 53 pré-fabricados e 38 sucatas. Então... só mandar embora. Olha lá, tá desconstruindo. Vamos acelerar para eu construir mais extração de comida. Ó, a comida tá aumentando, ó. Mais 66.
Acelera. Dá pra construir mais um de comida? Dá. Distrito alimentar. Certo? Um, dois, três. Ok. Ó. Mensagem aqui. Contra as intempéries, insalubridade. A cada dia, o vento fica mais intenso. Sem piedade, ele sacode nossas construções, enfraquecendo nossas estruturas. Sem matéria-prima para consertar o dano, nossos distritos vão ficar avariados. Quanto mais construímos, de mais materiais precisamos. É assim que o mundo funciona. Forneça mais materiais para reduzir a insalubridade antes que afete nosso povo. Aí vou prometer coletar mais materiais. Né? E onde ficam esses materiais? Aqui em cima, ó. Apertando 4 aqui, ó, tá vendo? Aí, ó, carroça de manutenção, ó, tem 150k de materiais aqui. Só que quanto mais construções eu tenho, maior é a minha demanda, né, por calor, né? E eu só tô produzindo calor nesses dois aqui, ó. Só esses dois estão produzindo calor, então tem mais um aqui ainda pra eu produzir. Então vamos acelerar mais um pouco. Eu acho que já dá agora. Aqui, ó, distrito extrativista, vamos pegar mais petróleo aqui, ó. Dessa forma. Né, pra aumentar a minha extração de petróleo e eu ter mais calor disponível. Ó, mais uma missão. Um símbolo misterioso, o legado do capitão. Um membro da equipe quebra-gelo descobriu os restos mortais congelados de um homem de uniforme. O emblema no ombro dele diz Batedores de Nova Londres, terceiro pelotão. Além de uma insígnia obscura, alguns dos nossos anciões alegam que ele simboliza uma organização militar. Outros dizem que ela tem significado religioso. Talvez você já tenha ouvido falar desta Nova Londres e possa solucionar a questão. É, aí a gente escolhe aqui, né? Ela simboliza a ordem, ela simboliza a fé ou não reconhece esse símbolo? Eu vou pôr que eu não reconheço. Tô nem aí. Caguei pra esse símbolo. Ó, e conforme você vai fazendo as extrações, ó, aí tem o painel aqui, ó. Pera aí. Tem o painel 4 aqui, ó, mostra tudo que tá sendo consumido de calor e tudo que tá gerando calor. Então o gerador atualmente, ó, ele tá gerando 210, que é o dobro do que tá extraindo de petróleo, que o petróleo é eficiente. Né, lá, tá vendo? Então ele tá fornecendo 210 de calor no total. E aí eu tenho que fazer agora aqui mais uma extração de materiais, ó. Distrito extrativista, eu preciso disso aqui, ó. E aí a gente consegue fazer aqui, ó, manter a infraestrutura. Estação mais fria, demanda por aquecimento aumenta, ó. Foi pra menos 95 agora. Menos 95, por quê? Porque ficou mais frio. Mas aqui já vai terminar a extração do petróleo, ó. E aí foi pra menos 5. Aí como é que a gente faz pra controlar esse menos 5? A gente pode, por exemplo, diminuir a extração aqui, ó. Talvez essa extração aqui, eu não preciso de 20 por semana de pré-fabricados. Eu posso diminuir isso aqui pra 8 por semana. Tá? E aí o meu calor já volta de novo ao normal. Ó. Só que vai construir ali e vai aumentar a demanda. Então vamos acelerar. Aí, construiu. Ó. Materiais suficientes. Então tá feita a missão. Aí eu posso vir aqui também, ó, e diminuir, ó, dessa forma. Certo? Tá diminuindo ali e aqui, ó. Só que o petróleo não, né? O petróleo eu tô deixando no talo e a comida eu tô deixando no talo também. Então nós temos uma extração de comida aqui, uma extração de comida aqui e outra extração de comida aqui. Tem mais no mapa? Tem mais. Se eu continuar na extração atual, o jogo tá me falando aqui, ó. Estoques prontos em 41 semanas no ritmo atual. Né? Então, tá fora. Né? Eu só tenho 39 semanas. Se eu não aumentar ainda mais a produção de comida... não vai bater. Então eu não consigo terminar antes de... E aí eu perco o cenário. Certo? Então o que a gente pode fazer? A gente pode instituir, por exemplo, turnos de emergência. Vai diminuir a confiança? Vai. Só que vai aumentar a produtividade. Aqui, por exemplo, ó, tem 400k de comida. Então eu vou dar um turno de emergência aqui, ó. De 80 foi pra 100. E aí agora eu consigo em 34 semanas... Tá vendo? Eu consigo em 34 semanas e são 38 semanas. E aí meu aquecimento tá feito, a insalubridade tá aumentando um pouco, talvez... Eu nem preciso mais de materiais aqui, ó. Vou até desligar essa fábrica aqui e aumentar essa aqui, ó. Pra melhorar a extração de materiais, assim, ó. Que os materiais estão insuficientes, a insalubridade tá aumentando. Mesmo assim, ainda ficou menos 16. Se eu aumentar mais uma vez, ele vai pra
mais 10. Só que aí fica faltando 5 de aquecimento. A gente pode diminuir aonde? Não pode diminuir a extração de petróleo, né? A extração de comida também não. Acho que dá pra viver com esse menos 5 aí. Vamos acelerar. Vamos ver se o frio vai afetar. Tá avisando ali, ó. Onda glacial se aproxima. Um sacrifício. As pessoas no acampamento estão ficando tensas. Elas acham que não vamos coletar comida suficiente a tempo. Nossos caçadores propõem abater as focas restantes, incluindo fêmeas e filhotes. Isso nos permitirá coletar muito mais alimento, mas vai erradicar o que pode muito bem ser a última colônia desses seres na Terra. Por outro lado, muitos anciões se ofereceram a sair para a Terra Gélida em vez de ser um fardo para nossos recursos. O sacrifício deles reduziria significativamente as rações necessárias para a onda glacial. O que devemos fazer? Fica a dúvida aí, né? Aí eu tenho aqui as opções, ó. Matar as focas, mas a minha produção de comida já bateu, então não tem porquê. Deixar, não matar as focas, né? Respeitosamente, desejo dos anciões irem para o gelo. Lembra que eu falei que ia voltar? Voltou aí, tá vendo? Agora é a missão. Eu posso diminuir a quantidade de pessoas deixando os anciões ir embora. Certo? E não tomar medidas extremas. Não vou tomar porque eu já tô. Tá gerenciado. O negócio já tá gerenciado. Não tem por que eu ficar matando a galera. Né? E vamos acelerar. Menos 5 de calor sendo produzido. Insalubridade tá voltando ao normal. Ó, duas pessoas ficaram doentes. Por quê? Porque tá com menos 5, ó. O frio. Não tem jeito. O distrito residencial, eu posso até diminuir um pouco, ó. Vamos ver se, o que que acontece se eu diminuir. Vai pra 8. É verdade, eu posso diminuir um distrito residencial pra cá, né? Só que o calor não muda. Tá vendo? O calor não muda. Só muda o requisito, os requisitos ali, ó. Ou a gente pode dar aqui o famoso sobrecarga aqui do gerador, ó. Pimba. E aí com a sobrecarga foi pra mais 27, ó. E aí atualmente eu tô produzindo 365. E vamos acelerar. Comida vai bater, né? A gente já sabe. Olha lá, tá marcando ali, ó, 21 semanas. Vai acabar a primeira reserva de comida aqui. Será que eu preciso de mais uma? Isso aqui dura quanto? 18 semanas? Dura 17 semanas. Perigo, hein? Vamos arriscar? Vamos arriscar? 15. 14. Tá diminuindo, ó. A distância tá diminuindo, ó. Entre as semanas pra acabar e o... Ó, tá quase batendo já, ó. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 39. 40 mil. Alimento assegurado. Conseguimos. Garantimos alimento suficiente para a sobrevivência à onda glacial iminente. Nossos trabalhadores concluirão os últimos preparativos antes da tempestade. Por hora, temos que manter nosso povo aquecido. Vamos sobreviver. Agora esperamos. Né? Agora tem que esperar bater a onda de frio. Aí é só... Como é que ficou o gerador aqui, ó? No... Eita, ó. Chegou a 86%. Vamos acelerar? 88, 89... 93 e 96. A onda glacial chegou. Os preparativos acabaram, ó. Vai pra menos 728, ó, por causa da onda de frio. Eita, e essa sirene aí? Contrariando expectativas, os nômades sobrevivem. Quando a onda glacial atingiu o acampamento, os andarilhos estavam prontos. Todos ficaram gratos pela nossa rapidez em coletar alimento suficiente. O milagre da colônia de focas aumentou nossas esperanças que a jornada vá levar a uma terra prometida. Nossos anciões adicionaram essa história aos nossos grandes contos, junto de avisos sobre uma cidade pecaminosa que ainda solta fumaça no céu. Nós sobrevivemos. E com isso vem uma conquista aqui. Garanta a sobrevivência do andalismo sem sacrificar, acho que é nenhuma foca. E aí agora sim temos a apresentação do jogo, né? Frostpunk 2.
olha aí o que eu falei pra vocês sobre a vista panorâmica, né? O velho capitão morreu, Nova Londres está enfraquecida. Alimento escasso, a superpopulação se aproxima, o carvão está acabando. O jogo é bonito, o jogo tá bonito, gente. Não é só crítica, não. O povo anseia por um futuro com o qual vale a pena sonhar, mas será o mesmo futuro para todos? Eu queria saber quem escreveu isso de branco, né? Quem colocou esse lettering aí em branco? Mantenha a cidade unida. Ou segure a mão dela no leito de morte. E é a partir desse momento que o jogo realmente começa. Capítulo 1, o carvão acabou. Bom, galera, vamos lá. Eu não vou continuar aqui, né? Vou finalizar por aqui, ó. O carvão está acabando. O capitão está morto, conforme ele ficava mais fraco. Divisões crescentes travavam o curso da manutenção da cidade. Agora, Nova Londres vai sofrer as consequências. Como dirigente, é seu dever liderar, mas será necessário provar seu valor. A cidade superpovoada está com baixa de carvão e outros recursos. Use este ano mais quente para construir mais abrigos, conseguir carvão e religar o gerador. É hora de trabalhar. Bom, minha opinião sincera sobre o jogo. Eu joguei um pouco do primeiro capítulo, tá? Eu não gostei muito do que eu vi, tá? Eu acho que eu preciso jogar mais pra ter uma opinião mais sincera. Pra não falar assim, ah, Marcelo, mas você nem jogou direito o jogo, já tá falando mal. Não, não é isso. É porque eu achei o jogo muito denso mesmo. Vocês viram ali no começo, o prólogo? Foi tranquilo, as coisas estão ali pra acontecer e tal. Tem o tutorialzinho, você vai fazendo, você vai se inteirando como constrói e tal. E aí, de repente, você é jogado aqui no capítulo 1 e o jogo te bombardeia de informação, mano. E aí, tipo, basicamente, o que você aprende ali no prólogo, aqui faz diferença, é claro. Entendeu? Mas não tanta. Porque aí, agora que entra a parte da pesquisa, a pesquisa é feita de maneira diferente, as leis são feitas de maneira diferente e o jogo não deixa muito claro. Tem o tutorial, mas, tipo... É embaçado você parar o jogo e ter que ficar lendo o tutorial, né? Aparecer na tela, as coisas ajudam um pouco a você não ficar perdendo tempo, deixa a coisa mais dinâmica. E Frostpunk é jogo de jogar uma vez só, né, gente? Nesse modo aqui de história, principalmente. É de jogar uma vez só. Se você jogar de novo o modo história, você só tá querendo pegar alguma conquista, tá querendo completar alguma coisa, porque o sentimento não é o mesmo, né? Então, replay... No Frostpunk não tem a mesma sensação de um replay em outros jogos de gerenciamento que não tem história, tá? Então, pra gente dar continuidade aqui, né, vamos deixar pros próximos episódios, tá? Eu pretendo jogar até o final, tá? Eu pretendo jogar até o final, mas se chegar em algum momento do jogo e falar, galera, ó, não tá evoluindo, não, o jogo realmente não bati com o jogo, tá? Aí eu vou avisar vocês e vou finalizar a série. Né? Mas por enquanto espero que vocês tenham curtido. Vocês viram que o começo foi bacana, né? Ele tem algumas coisas diferenciadas. Ele ainda traz aquele sentimento de urgência do Frostpunk, que conquistou a gente no primeiro, né? Isso é bem bacana. Mas no geral, né, por enquanto é isso, tá? Preciso jogar mais para decidir melhor qual que é a situação. E aí agora, por exemplo, que eu não joguei muito daqui para frente, a gente vai deparar com várias surpresas que talvez faça mudar de ideia. Né? Espero que vocês tenham curtido. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.